Moving to a load, padded. Hooey with the sheet, got a bullet, it's at it. Smoking with the sheet. Shadda said she love it, she be fried. I don't listen to a thing, I hope it's saying, I hope it's saying. Yeah. I just took a type of acid on my phone call. My itinerary, tell me where we going tomorrow. You got brand new diamond choker for that. Uma série de ilhas tropicais que se estendem por cerca de 190 quilômetros ao largo do extremo sul do estado da Flórida, nos Estados Unidos, entre o Oceano Atlântico e o Golfo do México. Eles são conhecidos como destino para pesca, passeios de barco, mergulho com snorkel e cilindro. A cidade mais ao sul de Key West é famosa pelos muitos bares da Duval Street, pela celebração noturna do pôr do sol na Mallory Square e pela casa e museu de Ernest Hemingway. Uma cidade insular dos Estados Unidos, faz parte do arquipélago de Florida Keys. É também o ponto mais meridional da Flórida, situado a cerca de 145 quilômetros ao norte de Cuba. Famosa por suas casas em tons pastéis em estilo concha, é uma parada de navios de cruzeiro também acessível a partir do continente pela Overseas Highway. É mais conhecida pelos seus recifes de coral, destinos para mergulho e snorkeling, do que pelas suas praias. Thank you.